Nos anos 80, Paulo Sérgio Alves era da direção do Sindicato dos Metalúrgicos do ABC. Ele recorda o papel de Dona Marisa Letícia na liderança da gigantesca manifestação em São Bernardo pela libertação de Lula e de outros sindicalistas presos pela ditadura. Em 80, quando estava terminando a greve, de uma missa que teve na matriz, e as mulheres de metalúrgica, inclusive a minha esposa, meus filhos, estavam na passeata e ela, conversando com ela, como que a gente iria chegar até o estádio de Vila Euclides, que estava tomado pelas Forças Armadas, estava o exército, a polícia militar, a cavalaria, tanque de guerra, helicóptero. E eu falei, mas como é que a gente vai passar aqui, Marisa? Ela falou assim, nós vamos passar aqui com as flores, porque as flores vencem os canhões, e nós vamos passar aqui sorrindo. O ódio deixa com eles. Nós temos que vencer isso aqui pela alegria, não pela raiva.